você, diciamo, se você tiver com preguiça, e se você tiver medo, mas se você estiver com preguiça, é só você fazer isso. É só você fazer isso, mas eu não recomendo ninguém fazer. Só para profissional, né, velho? É. Deitado. Com os pés. Passando o rolo na parede. Né? É, não. Valeu.